Aí a Agamben analisa também o campo, né? A questão do campo é outra das teses que ele mantém. Agamben destaca no estudo de Hannah Arendt a clareza da autora que conecta o nexo do domínio totalitário naquela condição particular da vida que é o campo. Para Agamben, os campos de concentração, longe de serem uma irracionalidade pontual do nazismo, representam um paradigma da política moderna. Tem que se explicar. Dito assim, é muito forte, né? Segundo Agamben, Foucault, de forma estranha, não analisou a relação jurídica que vincula a soberania política dos totalitarismos modernos com fascismos e nazismo, o que lhe impediu, e o próprio stalinismo também, né? E o que lhe impediu de perceber a importância política do campo que vai além do paradigma moderno da prisão, por ele destacar. Por outro lado, Hannah Arendt não levou em conta a definitiva derivação da política moderna numa lógica biopolítica. Por isso que ele vai, digamos assim, nesse vazio que ficou entre Hannah Arendt e Foucault, ele elabora a sua tese, sua obra. A pesquisa da Agamben se propõe transitar no vácuo que restou nestes dois pensadores, mostrando que o liame que vincula o campo com a biopolítica, o autoritarismo da soberania com as táticas de governamentalidade dos sujeitos, é a captura da vida humana na forma de exceção jurídica que cria o Homo sapiens. A exceção jurídica encontra-se vigente mesmo no Estado de Direito. Ela existe como potência da vontade soberana que reduz a vida humana à pura vida animal. A biopolítica moderna se caracteriza, para Agamben, por produzir um alargamento progressivo da soberania para além dos limites do Estado de exceção. Esta é uma questão que ele traz e vai levar a algumas afirmações muito genéricas, controvertidas, não é? Vou ler de novo. Então, a biopolítica moderna se caracteriza por produzir um alargamento progressivo da soberania para além dos limites do Estado de exceção. A tese da Agamben é que a exceção cada vez mais está sendo utilizada, a começar pelos decretos-leis, porque os decretos-leis de nossa Presidência da República são exceção. Assim, tecnicamente falando, são decretos de exceção. Ele prescinde. Então, a começar por isso e continuando por N figuras, sabe? Então, que cada vez a exceção se torna mais um ato de governo. Não só parlamentar, não só governamental, mas também, inclusive, forma de governar. Vejam como a crise econômica que assolou o capitalismo foi feita também, e isso o Agamben analisa na crise do 29, nos Estados Unidos. A solução que o capitalismo encontrou para tentar sair foi também criar medidas excepcionais. Passou por cima de direito, passou, quiser, então, para tentar salvar a ordem capitalista acima de tudo, não, para os bancos, o sistema bancário, enfim. Então, é nessas questões que Agamben insiste que cada vez mais a exceção se torna uma forma normal. Quando o direito não é suficiente para legitimar os interesses da ordem, se utiliza a exceção. Essa é a tese, né? Então, uma linha em movimento que se desloca cada vez mais para o controle da vida humana e que vigora a vontade. Em que vigora a vontade soberana e reduz aquela à pura vida animal. Agamben, na obra do Homo Sapiens, no último capítulo, não é? Tem o capítulo sobre o campus como um nomus moderno. O autor defende a tese de que o campo, longe de ser uma experiência pontual da barbárie nazista, é uma técnica jurídico-política inerente ao Estado moderno. Esta seria outra diferença com os estudos de Foucault, que considera a prisão o paradigma da anatomia política moderna. Segundo Agamben, campo é o espaço geográfico ou demográfico em que a exceção se torna regra. Campo é o espaço onde a exceção é a regra. Essa é a definição de campo. Onde nós encontrarmos qualquer condição, situação, onde a vida de uma pessoa, de um grupo, a exceção é a regra, penetramos num limiar, atravessamos o limiar do campo, entramos no campo. E quando a gente não tem como reagir, meu amigo, infelizmente está dentro de um campo, e agora aqui, o que vigora no campo é a vontade soberana. Há um nexo entre exceção jurídica e campo.
Quando se realiza a suspensão total ou parcial dos direitos sobre a vida de algumas pessoas, elas automaticamente passam a viver num espaço em que a exceção se torna sua norma de vida. Isso é o campo. O Walter Benjamin já agudamente diagnosticou na tese oitava, não, sobre a história, para os oprimidos o estado de exceção é a regra. Neste ponto, as pesquisas da Agamben seguem as teses de Benjamin. O campo é o espaço em que o ordenamento está suspenso e em seu lugar se coloca a vontade soberana. No campo, a vontade soberana coincide com a lei. No campo, a lei é o arbítrio do soberano. Nesse caso, a vida humana cai sob a condição da exceção, se torna um verdadeiro homo sapiens. É uma vida nua sobre a qual vigora a vontade soberana como lei absoluta e a exceção como norma de sua existência. Hannah Arendt observou que nos campos emerge com todo vigor o domínio totalitário. A particular estrutura jurídico-política do campo tende a realizar estavelmente a exceção. O campo ele persiste sempre nessa forma de ser a técnica que consolida a exceção. Neles, no campo, a biopolítica atinge o ápice do controle sobre a vida humana, agora mera vida nua. O campo representa uma zona de indistinção entre o externo e o interno, entre a suspensão da ordem e a ordem soberana, entre o lícito e o ilícito. No campo, a vida humana é capturada pela exceção jurídica na forma de uma exclusão inclusiva, pela figura permanente. Ela é excluída dos direitos fundamentais, mas está capturada pela vontade soberana que decretou a exceção e a tornou uma vida nua, um homo sapiens. O campo tem um estatuto jurídico paradoxal. Esta é outra coisa importante. A prisão, ela está contemplada no estado no direito penal. O direito penal define a prisão e tem todo um regulamento. Quer dizer, a prisão está dentro do direito. Todo o direito criminal, enfim. O campo não. Nenhum direito, não tem, o campo está fora do direito. Inclusive, estritamente, nenhum direito cria campos. Entendeu? Eles existem fora sempre do direito. Essa característica, mas eles existem. Esse é o problema. Aparentemente, um território colocado fora do ordenamento jurídico normal, quando na realidade representa a exterioridade interna da ordem que o institui a partir da vontade soberana. Este é o ponto. Exterioridade interna da ordem. São figuras que o Gamma utiliza muito. É uma exterioridade da ordem social porque não pertence a ela, não reconhece o campo. Isso não é comigo. Né? Se tem torturas, Guantánamo, isso não é comigo. Não define que isso. Todos os campos utilizados, eles não são reconhecidos. Pelo contrário. Mas sua existência revela a oculta interioridade do estado em que continua vigente a vontade soberana como poder decisório sobre a vida humana garantidora, em último extremo, essa que tenta garantir a ordem que criou. O campo é um espaço fora do direito cuja lei coincide com a vontade soberana. A vida do campo cai fora do direito. Esta é uma diferença substancial com a prisão, cuja vida interna encontra-se regulamentada pelo direito penal. A vida da prisão está condenada, mas também protegida pelo direito penal. A vida no campo está abandonada de qualquer direito. Sobre ela, vigora o arbítrio de quem governa o campo, por estar fora do direito, no campo, tudo está permitido. Para Agamben, o campo inaugura um novo paradigma político. Ele é o reflexo da política moderna, em que a vida humana é assimilada normativamente pelo direito, ao caso ou, caso contrário, poderá sofrer, dependendo das circunstâncias e necessidades, a suspensão parcial ou total de seus direitos. Quando uma vida não se normaliza segundo o direito, poderá ser catalogada como vida perigosa. Nesse caso, sofrerá uma suspensão do direito que, irremediavelmente, a colocará na forma de exceção e, consequentemente, vai cair em algum tipo de campo. Segundo Agamben, uma vez que a política moderna é cada vez mais uma biopolítica, ninguém está a salvo de, em um dado momento ou por alguma dada circunstância, cair sobre a exceção decretada por uma vontade soberana e tornar-se homo sapiens. A potencial possibilidade de todos, que todos temos em algum momento e circunstância de sermos homo sapiens, faz a Agamben afirmar que vivemos num estado de exceção permanente. Estas são afirmações muito
universais, não? Que controvertidas, enfim, mas ele faz. Então, aqui estou dizendo que ele faz a esse respeito, não? Acho que é difícil de sustentar, mas a intuição dá para entender o que ele quis dizer. Agamben, uma questão interessante, Agamben se pergunta, já último ponto, pela genealogia dos campos. E aqui é importante, independente dos debates históricos, é chocante constatar que a existência do campo como figura jurídica política é coetânea e coexistente com o Estado moderno. Campo surge com o Estado. Esta é a questão. Agamben, na sua obra, reporta a genealogia dos campos, a experiência dos campos de concentração criados pelos espanhóis em Cuba, não? Em 1894 a 98, a experiência dos campos de concentração criados pelos ingleses para confinar os holandeses na África do Sul, na Guerra dos Boers, enfim. A esse respeito, eu até teria uma questão que eu acho relevante mencionar, porque é um tema que até eu andei pesquisando um pouco mais e resulta muito interessante, chocante, constatar que talvez as primeiras experiências de campo juridicamente constituído, organizados pelo Estado, neste modelo onde a exceção se torna norma, onde a vida humana é trazida para dentro para que seja pura vida nua, o encontramos precisamente nas reservas indígenas dos Estados Unidos. Quando os Estados Unidos se propõe avançar para o oeste, já os Estados Unidos já país independente, que tem a Declaração dos Direitos de Independência, com toda totalmente Estado direito democrático, etc., etc., né? Quando ele quer avançar para o oeste e ocupar aqueles territórios, o problema dele é que tem populações lá. E ele não quer assimilar essas populações. A política do racismo, ele não quer assimilá-las. Qual é a política que ele faz? Ele cria uma figura nova, que até então não tinha aparecido, até porque o Estado de Direito acabava de aparecer, cria uma reserva. O que é a reserva? A reserva é um espaço onde obrigatoriamente são confinados os indígenas, e é nesse espaço quem mora lá não é cidadão, não tem cidadania, não tem direitos, o direito não se aplica sobre eles. Então, quem está na reserva não é cidadão. Se sair da reserva, comete crime. Se ele se fizer alguma coisa contra um cidadão americano, imediatamente o direito persegue e condena até. Agora, se alguém fizer algo contra um índio que é fora da reserva, não comete crime nenhum. E de pura vida nova. Então, e observem como essa política foi uma política de Estado, uma política que, cujo resultado final a gente bem conhece, foi extermínio. Uma política de extermínio. Uma política genocida, né, no sentido estrito do termo. Então, e isso, claro, de uma forma decretada, enfim. A correlação entre campo, exceção e controle de população, isso mostra como, desde a origem do Estado de Direito, quando uma população se torna perigosa, a exceção e depois a figura do campo, eles são reutilizados, né? Pensemos, claro, em cada circunstância se aplica diferente. Pensemos a condição que os migrantes ilegais, quando eles são presos, onde é que eles caem? Eles não vão presos na cadeia, porque não cometeram crime. Eles não são criminosos oficiais, não tem uma lei. Onde é que eles vão? Eles são detidos administrativamente. Mas o que significa isso? Significa que estão em uma instituição, eles não podem sair, não sabem por quanto tempo, não, quer dizer, estão indefinidamente, passam meses, não sabem. Quer dizer, e naquela instituição, qual é o direito que figura? Não tem direito. Quer dizer, os cuidadores lá são que determinam as questões. Então, o migrante ilegal vive claramente na sua condição, essa condição tanto de homo sacer, de alguém que está sem direito, como o campo, que é um espaço onde ele está privado de liberdade, não tem um direito penal, que é processo, até em alguns casos, por exemplo, advogado de ofício, mas é formal, quase nunca funciona, enfim, e por aí vai, não? Pois bem, Agamben constata que a realidade do campo, como espaço onde a exceção controla a vida humana como norma, não tem cessado de existir ao longo dos tempos, até os momentos atuais.
Enfim, ainda depois do nazismo, não é, o campo não deixou de existir como o lado sombrio do Estado-nação. As figuras recentes de Guantánamo, não, as cárceres secretas da OTAN, os campos clandestinos criados por França na Argélia para expulsar os migrantes clandestinos, os próprios acampamentos palestinos ou iraquianos, as zonas administrativas em que são confinados todos os imigrantes ilegais capturados sem papéis, são exemplos muito próximos em que a figura do campo se recicla numa espécie de metamorfose onde permanece o essencial de si mesmo, ou seja, uma zona de exceção em que a vontade soberana prevalece e a vida humana é reduzida à mera vida natural. A vigência do campo como figura potencial onde todos podemos cair numa ou outra oportunidade leva a Gamer a sustentar uma afirmação muito radical. Abre aspas, a afirmação é dele, né? O campo, que agora se estabelece firmemente em seu interior, é o novo nomos biopolítico do planeta. Então, no caso, a exceção, ela não pode ser, quiser, uma vez secreta a exceção, o que ocorre no campo, no caso, ele não pode ser, não pode ser previsto pelo direito. Ele tem que pertencer exatamente ao conceito de exceção. No campo, é um espaço onde há uma suspensão do direito e, por isso mesmo, o direito dificilmente vai reconhecer a criação dos campos. O caso mais concreto que nós temos aqui é o caso da tortura no Brasil. A tortura que foi praticada durante o governo militar. O Estado sabia que se torturava. Foi nas instalações do Estado, eram nos porões, seja da Marinha, quer dizer, era. Mas não havia, quer dizer, aqueles espaços não existiam. De fato, até hoje se nega que tenham existido. Entendeu? Esse é o grande paradoxo. Quer dizer, se tortura, o Estado deixa os espaços para que se torture, os agentes do Estado sabem perfeitamente, mas não são reconhecidos. Muito menos está criado um espaço específico para a tortura. Então, por quê? Justamente porque a tortura, das barbáries do campo, no caso, porque a tortura só pode ocorrer no campo, então, na medida em que a tortura está proibida pelo direito, o direito não reconhece a tortura. Então, o campo, no caso, ele tinha que existir como um espaço anônimo, um espaço anômico, sem lei, né? Fora da lei. E nessa condição de ser um espaço anômico e anônimo, a vida humana que cair lá é uma vida absolutamente controlada pela arbitrariedade de quem estiver sob o domínio do campo. Então, estes campos que mencionamos, todos eles são campos de interrogatório e de tortura. Os presos que a OTAN estava levando, etc., todos torturados, né? Então, eles não podiam existir legalmente. Mas é isso que configura o conceito de campo. Quando a vida humana dos subversivos políticos, ou seja, não, ela precisa cair sob a forma de exceção do campo, o campo não aparecerá, será anônimo, não será reconhecido. Ou quando for reconhecido, no caso, por exemplo, dos campos. Tem campos que são juridicamente regulamentados, campos de refugiados, por exemplo. Os campos de refugiados que no mundo inteiro são muitos. O refugiado, claro, ele entra no campo. E o campo de refugiados é outra figura, porque o campo, assim, tem uma metamorfose. Qual é a condição do campo de refugiados? O refugiado, ele sai do seu país, do Sudão, para a Argélia, ou do Iraque para a Jordânia. Quando sai do Iraque, imediatamente ele perde todos os direitos da cidadania iraquiana. Ele não é mais. Entra na Jordânia, ele não é. Então, entra como o quê? Entra como uma pessoa apátrida. Então, o campo de refugiados pretende dar uma cobertura mínima a essa humanidade que ele é defendê-lo, ou seja, defendê-lo como campo. Agora, só que no campo de refugiados, ele não é nem cidadão iraquiano, nem cidadão jordaniano, quer dizer,
E os países que acolhem o campo de refugiados, eles não se responsabilizam. Eles não reconhecem aquelas populações como sua responsabilidade. Eles estão sob outros, a ONU, qualquer coisa. A tal forma que, se alguém matar alguém, ou roubar, qualquer coisa, qualquer crime que acontecer, não é um crime contra. O Estado não defende. O que acontece lá dentro é outro espaço. Então, as pessoas que caem nesses campos caem em uma condição muito estranha. É, jurídica, fica muito desprotegida. Entendeu? Então, esse é o ponto que se analisa. Não? Os migrantes, por exemplo, que estamos analisando, as figuras que mais contemplam, os migrantes que entram nos centros administrativos de retenção administrativa, não me queda mais ou menos, não? Eles entram e são privados de liberdade, eles não podem sair. Agora, se eles lá dentro, se comem, não comem, se tem banho, não tem banho, se passam meses e meses sem saber, ninguém sabe, eles não têm onde reclamar. Então, é uma condição, então, o campo é uma condição, é um espaço onde a suspensão do direito faz que as pessoas vivam numa vulnerabilidade mais ou menos gradual. Claro, o espaço da tortura é um exemplo e o campo administrativo do migrante ilegal é outro. São figuras diferentes. Mas todas elas têm uma característica comum. É quando, no caso dos migrantes ilegais, quando os migrantes são necessários, se acolhem. Quando são perigosos, se criam políticas contra eles. O caso da Europa e Estados Unidos foi, agora já na crise, não, porque os migrantes estão saindo, não? Mas é uma coisa lamentável, ver o migrante como uma ameaça contra a outra. Então, se criaram políticas para controlá-los. Não? Então, nesse caso, os campos são esses espaços, em alguns casos serão anônimos, sobretudo se são tortura, não? Nesse caso da OTAN, eram todos campos de tortura mesmo. Né? Em outros casos são campos que existem juridicamente, mas a condição de quem vive esse campo, quem habita esse campo, é uma condição muito sui generis. Ele não é nada. Ele é uma pessoa que está lá vulnerável, muito vulnerável. Thank you.